gente, bom dia, segunda-feira. Estamos aqui na nova rotina. Olha, falar pra vocês, hoje eu venci a minha mente. Foi difícil? Foi, mas conseguimos, não é mesmo? Então, ó, vamos começar esse vídeo já deixando o seu like, se inscrevendo aqui, porque hoje eu quero mostrar pra vocês toda essa nova rotina e falar um pouquinho sobre isso, né? Porque muita gente entende rotina como algo massacrante, como algo repetitivo, cansativo, mas não. Rotina é algo assim, gente, transformador na vida de uma pessoa que consegue ver o que você vai fazer o dia de amanhã. Isso é rotina, você entender o que você tem para fazer e conseguir concluir todas as suas tarefas. Então isso é muito importante para você conseguir fazer as coisas, cumprir suas metas, suas atividades. Te traz totalmente clareza do que você precisa fazer no dia de amanhã. Isso é rotina. Então, vou até deixar aqui do lado. Ontem eu fiz toda a minha rotina da semana inteira. Tudo que eu tenho para fazer de fixo, que é acordar cedo para fazer meu devocional, é algo que eu adicionei na minha rotina agora que eu quero, é fazer um treino de mobilidade durante 10 minutos, que é maravilhoso. Até postei no Instagram. Aliás, se você não me segue lá, já começa seguindo. Vou deixar aqui o vídeo, gente. Fazer treino de mobilidade é melhor do que você se espreguiçar, de verdade. É muito bom e em 10 minutos você faz um treino simples. Então, adicionei o treino de mobilidade. Outra coisa fixa que eu tenho que fazer é arrumar as crianças para ir para a escola. Então, são coisas que eu já coloco lá durante a semana e vou adicionando aquilo que eu preciso fazer. Tarefas que aparecem ou então atendimentos que eu vou agendando durante a semana. Então é bom ter essa rotina, esse entendimento do que você precisa fazer para você ter clareza e conseguir cumprir todas. E também, se não conseguir cumprir todas, pelo menos você vai conseguir jogar para outro dia e ir encaixando aí no seu dia a dia. Mas é isso, gente. Ter rotina é maravilhoso. Então aí, se encaixando nessa nova rotina de voltar a acordar cedo, às 5 da manhã. E uma coisa que eu vou falar para mães, olha aqui, mães, vamos lá, entrar aqui numa caixinha aqui entre nós. É muito importante a gente ter um momento somente nosso, porque muitas das vezes a gente fica sobrecarregada por não ter um momento entre você e você mesma, entendeu? É sempre criança, casa, marido e fazer tudo aquelas coisas. E você, como que fica? Como fica a mente? Como fica o coração? Como fica o espírito? Então é muito importante a gente ter um momento somente nosso para ter um momento com Deus ou então fazer algo para você, com você. É muito importante, tá bom? Então agora eu vou fazer o quê? Vou ir pro meu treino. Então, vamos comigo que eu vou levar vocês junto pra motivar. Se você não treina, comenta aqui pra mim. Se treina ou não treina. Se você não treina, pega essa motivação e começa hoje.
Voltei aqui, confesso que tirei um cochilo essa tarde, que há muito tempo eu não tinha tirado. E ó, pra mostrar o resultado, você já fez até um penteado aqui, ó, que eu sou dessas. Mas a gente deu uma limpada novamente. O cronograma que eu tô fazendo, ela tá estimulando o crescimento pro meu cabelo e a gente vai limpando as partes lisas. Então tá sempre dando uma cortadinha pra ir limpando. E eu confesso assim que tá sendo muito bom ter uma terapeuta capilar especializada em cachos junto comigo para passar essa transição. Tá sendo tudo muito claro, sabe? De eu conseguir cuidar dos cachos, ela me passar dicas, técnicas, jeito de fazer aqui em casa, tá me passando o home care, que é um shampoo, um condicionador. Não, mentira. É dois shampoo, um bálsamo, um ativador de cacho e uma máscara. Então, todos potencializados com óleos essenciais, porque ela é uma. Como que fala? Aromaterapeuta. Então, ela trabalha com óleos essenciais e ela é especialista nisso. Então, é muito legal. Então, fica a dica para você que tá passando por transição capilar. Se você tem aí perto de você uma pessoa especialista para te ajudar, vai ser muito bom, tá bom? E agora, o que que eu vou fazer? Organizar meio que aqui a casa. Que a gente ficou meio que off, né? Você sabe que segunda-feira aqui é a minha folga, então eu fico mais off. E o que que eu vou fazer? Agora eu vou arrumar aqui e depois eu vou fazer minha leitura, porque eu não fiz de manhã, porque foi meio que correria na parte da manhã, mas vou aproveitar para fazer daqui a pouco. Bom dia, gente! Segundo dia por aqui. Ontem não consegui terminar o vídeo, porque foi assim uma correria, né? Aí eu tava. Deixa eu sentar aqui pra conversar com vocês, peraí. Aí eu tava pensando, né? Ontem eu fiquei refletindo sobre a minha rotina noturna. Que na verdade eu não precisava organizar, na verdade, testar uma rotina matinal, mas sim uma rotina noturna pra depois eu ter uma rotina matinal. Sabe por quê? Porque eu vejo que as crianças. Eles seguem muito o que eu faço. E à noite eu fico muito assim acelerada, porque tem muita coisa para fazer. Encerro o trabalho. Ontem nem tanto, porque ontem era minha folga, né? Mas quando eu saio do serviço, né, aqui do meu estúdio e vou para dentro de casa, é muita coisa pra fazer. É janta, é dar banho, é organizar a casa, entendeu? Eu fico naquele acelero. Então eu vi que eu preciso organizar a minha rotina noturna para depois ir ligar para a rotina na matinal, entendeu? Calma aí. Oi, filho. Calma aí, que eu já vou mostrar pro pessoal. O João tá aprendendo a andar de bicicleta e tá ali treinando. Hoje eles não foram para a escola, por quê? Ontem eu falei para vocês que foi uma loucura, né? Minha máquina quebrou. E aí eu tinha tanta roupa, o uniforme deles para lavar. Aqui, do nada, esfriou de um jeito desde sábado à noite. Tá muito frio. E aí as roupas de frio dele tava toda suja. E a máquina quebrou, fiquei sem roupa, então nem mandei eles para a escola, porque lá pede para mandar mais peças de roupa, ainda mais Gabriel que tá nessa fase de sair da fralda e tal. Então ficou meio ruim. Mas é isso, gente. Para continuar esse vlog. Vou mostrar ele ali. Hoje tem que? Tem muito trabalho. Vou atender hoje. Ah, e deixa eu até mostrar para vocês como ficou aqui o estúdio. Fazer aqui, como por exemplo, coloquei a porta pra quê? Pra colocar ar-condicionado, porque daqui a pouco vem o calor e o calor é daquele jeito aqui, né? Depois tem o quê? Cortina pra pôr. Quero colocar aquela cortina que dá a parede inteira até o chão pra tapar tanto a janela, mas também dá um ar mais bonitinho, sabe? Outra coisa que vamos fazer, trocar essa mesa. Aqui vai vir uma namoradeira, estilo essa poltrona aqui, só que de dois lugares. Então, vai ficar aqui a poltrona para as clientes sentarem, as que chegarem. E bem aqui aonde está debaixo da janela, eu quero pôr uma mesinha pequena para colocar só a cafeteira e as xícaras de café, uma bolachinha, algo pequeno, sabe?
E depois, futuramente, porque aí já é um investimento mais caro, porque já vou investir no ar-condicionado, que é caro, mas eu quero muito trocar a minha mesa. Porque essa mesa para mim é pequena, porque a gente tem muito produto na mesa, tem bastante coisa. Então eu queria aquelas mesas que já são com o sugador, que é isso aqui, ó. Isso aqui, que suga o pó da unha. Então eu queria colocar o quê? Um embutido, porque daí não vai ocupar tanto espaço. Deixa eu mostrar o João, porque ele tá ansioso pra mostrar pra vocês que ele tá aprendendo a andar de bicicleta. Entra aí. Galera, eu tô muito ansioso pra me aprender. Eu nunca aprendi. Eu tô tentando. Aqui. Eu tô tentando aqui. Certo, vamos lá. Pessoal aqui acredita em você, eles vão até deixar um like, um comentário de incentivo para você conseguir. Mas tem que fazer certo. Que jeito é esse de andar de bicicleta que eu nunca vi? Ah, mas você nem aprendeu e já quer fazer manobra? Vamos lá, o outro pé. Isso, vai. Oh, equilíbrio. Você esquece do guidão, tem que deixar o guidão reto, esqueceu? Ó, você vai pro lado. Não, né? Deixa aí. Brincadeira. Chega a ser pecado. É brincadeira. Não é porque vai ler aqui não, é o que já vem. Gente, cheguei em casa, treino feito, compra feita. Agora é organizar a alimentação da semana que tá atrasada. Eu ia ter feito isso ontem, né? Mas consigo fazer só hoje. Mas pelo menos a alimentação da família vai estar organizada. Tudo que eu vou fazer durante a semana, vou deixar separadinha a mistura. Vou deixar pronto arroz e feijão já congelado, que é o que eu deixo sempre. E deixar tudo organizado, né? Mas passando aqui para encerrar esse vlog, espero que vocês tenham gostado. As dicas aí de rotina. Se você tá começando a sua, vai tentando, se encaixando para você conseguir ter uma rotina organizada. Porque é muito importante você testar a sua rotina. Assim como eu fiz, eu testei ontem um jeito, hoje eu tive que testar de outro jeito. Então, é muito importante você testar a sua rotina para você conseguir fazer tudo organizado e dar certo, se encaixar aí no seu dia a dia, com sua família, se você tem filho, com os seus filhos. E assim vamos indo, não é mesmo? Então, ó, um super beijo. Não esquece de fazer o que, João? Deixar o like. Se inscrever no canal. E ativar o sininho. Isso aí, galera. Então, ó, um beijo. Fiquem com Deus. E até o próximo vlog. Tchau. Indica o seu amigo ou pro seu primo, sua prima, ou pra todo mundo que você conhece para editar para você assistir o vídeo nosso, tá? Tchau, gente!